Graça e paz, amados irmãos e irmãs, que alegria podermos estar juntos nessa segunda-feira, meditando na palavra do Senhor e tendo esse tempo de devocional. Para mim é uma grande diferença entrar na sua casa e juntos folhearmos a palavra de Deus, meditarmos na santa e bendita Bíblia, na palavra do Senhor. E hoje nós continuamos com aquele passeio maravilhoso que estamos fazendo em Efésios, capítulo 6, dos versículos 10 até o versículo 18, onde o apóstolo Paulo nos coloca em cena diante de uma batalha espiritual e ele também nos oferece uma armadura, sim, uma armadura espiritual do próprio Deus para as nossas vidas. E hoje chegamos no versículo 18 e aqui o apóstolo Paulo vai falar de uma das disciplinas mais importantes da vida da igreja. Leamos o versículo 18. O versículo 17 o apóstolo Paulo está falando que nós precisamos tomar a espada do Espírito e aqui no versículo 18 ele diz o seguinte: com toda oração e súplica, orando em todo o tempo no Espírito, e para isso mesmo, vigiando com toda perseverança e súplica por todos os santos. Meus irmãos, neste momento do texto chegamos ao item final, que é a oração. Embora ela não esteja arrolada ao rol dos equipamentos da panóplia espiritual, mas sem dúvida podemos visualizá-la como uma arma poderosa, pois ela é o arremate de todos os outros itens e sem ela os demais terão pouca eficiência. A primeira coisa importante que notamos aqui neste momento do texto é a intensidade dessa santa convocação. Sim, não se trata de uma sugestão vaga, como quem diz, faça isso, pois será bom para você. Na verdade, ela é fortemente realçada pelas quatro repetições da palavra toda. Veja só, ele diz com toda oração, com todo tempo ou em todo tempo, com toda perseverança e por todos os santos. Veja, o versículo 18 inicia então uma sessão, dando a ideia que a oração é como se fosse uma liga de todos os outros itens anteriormente tratados até o versículo 17. Então ele termina o versículo 17 dizendo novamente: tomai a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Em outras palavras, você, soldado cristão, já está aparamentado. Mas não se esqueça do mais importante, que é a ligadura de tudo isso, a oração. E aí diz o apóstolo Paulo: portanto, façam isso com toda oração e súplica, orando em todo o tempo, no Espírito, e estando alerta em toda perseverança, súplica e por todos os santos. Meus amados, mais uma vez, fica aqui claro, evidente, límpido, que o soldado, com seu próprio poder, ainda que possua uma destreza na arte da guerra, será incapaz de vencer esse tão grande inimigo. Daí a necessidade de se aparamentar com a armadura espiritual e, após toda essa aparamentação, orar rogando a proteção e as bênçãos do general supremo. E o interessante é a forma com que o apóstolo Paulo fala que deveríamos orar ou nos portar em oração, ou seja, uma forma variada, sim, contendo aqui a importância da dimensão da oração de acordo com o seu contexto e também com a sua situação. Por exemplo, ele inicia falando que nós devemos orar com toda oração e súplica. E eu gosto muito desse versículo, pois ele nos incentiva a mergulharmos no oceano da oração e da comunhão com Deus sem reservas, e também singrar outros mares, além daqueles que são comuns para mim e para você. Talvez o mar comum para você navegar na sua vida de oração seja o mar da petição. Então a sua vida de oração vai girar sempre em torno de pedir coisas para Deus. Mas o que o apóstolo Paulo já coloca aqui para nós desde o início é que a oração deve ser multifacetada, incluindo gratidão pelas misericórdias e também pelas bênçãos alcançadas, confissão de pecado, oração, intercessões e também petições. Percebam que, embora nos é incentivado a oração fazendo petições por nossas próprias necessidades, mas dentro do universo da oração eu não posso agir de maneira egoística e orar apenas por mim. Lembre-se, não estamos sozinhos nessa batalha. Somos soldados que compõem o exército do grande general. Portanto, todos precisam estar cobertos pela oração. Outro detalhe digno de nota é que aqui é interessante, é que nós devemos ter, de fato, interesse pelas necessidades alheias. Aliás, o próprio Paulo vai dizer em Filipenses 2:4 que nós devemos levar em consideração as necessidades também dos outros, ou seja, olhar para a necessidade alheia. Devemos orar pelas necessidades das pessoas que estão ao nosso redor. E essas necessidades precisam ser reais e específicas para nós. Algumas pessoas me perguntam se eu uso
alguma técnica para memorizar ou gravar algumas situações, pois elas ficam espantadas com o número de nomes que normalmente gravo, pedidos de oração, versículos bíblicos e coisas dessa natureza. E eu sempre digo que, bem da verdade, a minha memória é péssima. E aí normalmente as pessoas ficam espantadas e dizem assim: como assim, pastor? É, de fato, é a mais pura verdade. Eu sou péssimo de memorização, minha memória é ruim. Mas aprendi desde cedo, e isso sem ter nenhum conhecimento teórico, junto com meu amado irmão Juvelino, que já fiz referência em outras ocasiões, enquanto íamos para os cultos da Escola Bíblica Dominical e também para ensinamentos lá na Igreja Batista do Aeroporto, lá em Londrina, enquanto caminhávamos alguns quilômetros até chegar à igreja, ele ia recitando versículos bíblicos, cantando uma música, lembre, uma só, Divino Companheiro no Caminho, e eu, sem saber o que estava acontecendo, eu ia acompanhando e decorando tudo aquilo. Decorando, sim, no sentido mais estrito senso da palavra. Ia trazendo para minha cardia e ornamentando o meu coração. Então aquilo se tornou importante para mim e eu jamais esqueci. O fato é que transportei isso para a minha vida. Por isso, estou sempre atento às coisas que acontecem ao meu redor e às situações e também às pessoas, transformando-as em importantes para mim. Assim, dificilmente eu esqueço de algo ou de alguma pessoa, não porque sou bom de memória, mas porque transportei aquele fato ou aquela pessoa para o meu coração e naquele momento, aquela pessoa, aquele fato se tornou o centro do meu universo. E assim deve ser conosco, meus irmãos. Quando nós oramos pelas pessoas, é salutar, ter ciência do nome delas, ter ciência de fato do que estamos intercedendo em favor dessas pessoas. Não apenas dizer: Senhor, abençoa todo mundo. Não, precisamos de fato nos interessar pelas necessidades alheias. Mas o apóstolo Paulo continua dizendo o seguinte, ele diz pra gente o quando devemos orar e o onde devemos orar. Ele diz: orando em todo tempo. Bom, estamos aqui diante de uma situação que deve nos fazer pensar e meditar. Estamos vivendo, no cenário mundial, uma grande pandemia. Grande pandemia é até redundante, né? Mas uma pandemia de extensões continentais, aliás, de extensões globais, que dificilmente vamos encontrar na história algo parecido. Mas o que de fato me chama a atenção é que nós vemos, diante de cenários como esse, uma grande mobilização para a oração. E aqui não estou colocando sob júdice essa prática em momentos como esse. Pelo contrário, devemos orar mesmo, e orar com muita intensidade diante de situações como essa. Mas o que eu estou querendo apontar é que esse mesmo fervor e desejo de orar, segundo as orientações paulinas, deveriam estar acontecendo em nossas vidas todos os dias. A palavra do apóstolo Paulo é: orem em todo tempo. E aí o Provérbios capítulo 3, versículo 6 vai dizer: reconheça o Senhor em todos os seus caminhos. Então qual é o tempo? Todo o tempo. E qual é a geografia? Isto é, onde eu devo orar? Bom, nunca existiu e nem existirá um lugar mais sacro do que o outro para oração. Não existe lugar santo para oração, uma geografia santa, para que você possa emitir as suas orações ao seu Deus. Aliás, Jesus deixou isso muito claro lá em João capítulo 4, quando ele tratou do tema adoração. E assim como na adoração deve ser feita em espírito e em verdade, também na oração deve ser feita na esfera do espírito, ou seja, com auxílio e na harmonia com a sua vontade. Na verdade, meus amados, essa oração só é viabilizada pelo fato que eu e você, nós os cristãos, recebemos o Espírito de Deus em nossas vidas. E é por intermédio dele que temos condições de invocar a Deus como Pai, é o que Jesus vai dizer em Mateus capítulo 6, versículo 9, e também como Abba, aquela intimidade com o Pai, Romanos capítulo 8, versículo 15. De fato, é esse Espírito Santo que apresenta as nossas orações pessoalmente diante de Deus, porque muitas vezes nós não sabemos orar como convém. Romanos capítulo 8, versículo 26 vai dizer exatamente isso. Portanto, é o lugar da esfera do Espírito. Devemos orar no Espírito. Bom, após falar sobre isso, sobre o onde e sobre o quando, ele evolui para a forma que essa oração deve ser realizada. Assim ele introduz a fala: estando alerta em todo o tempo, em perseverança e súplica. Também lá em Colossenses capítulo 4, versículo 2, ele vai orientar a igreja de Colossos a ter a mesma postura. Ele diz: perseverar em oração, velando nela com ações de graças. Então, a ideia aqui é que a oração, ela deve ser
acumulada dessa convocação do apóstolo Paulo, acumulada de uma outra exortação, que é a vigilância numa intercessão persistente. Aliás, essa combinação oração e vigília originou-se nas palavras do próprio Senhor Jesus aos seus discípulos, lá em Mateus capítulo 26, versículo 41, também em Marcos capítulo 14, versículo 38, e Lucas capítulo 21, versículo 36, que ele diz o seguinte: portanto, vigiem o tempo todo, orando para que vocês possam escapar de todas essas coisas que têm que acontecer, e para que possam estar em pé na presença do Filho do Homem. Aqui temos uma palavra que se dirige ao indivíduo, mas também à coletividade, ou seja, é salutar que toda a igreja esteja em oração vigilante. Em outras palavras, um cristão ou um crente ou uma igreja negligente nessa área da oração jamais poderá desfrutar a presença gloriosa de Deus em toda a sua intensidade. Finalmente, ele vai dizer que essa oração e súplica não deve ser em favor de um grupo seleto, destacado por sua importância, mas sim por todos os tantos, isto é, por todos os crentes, por toda a igreja, por todos os salvos. E quando nós olhamos para o ministério do próprio Senhor Jesus, nós vemos claramente essa atitude de orar intercedendo por todos os tantos, por todos os santos. Temos inúmeros relatos sobre esse fato que Jesus orou pelos santos, por nós, por mim e por você. Mas quem sabe o mais famoso está contido lá na oração sacerdotal, em João capítulo 17, no versículo 14 ao 21, onde ele diz: e não rogo somente por esses, mas também por aqueles que pela tua palavra hão de crer em mim, para que todos sejam um, como tu és, ó Pai, em mim e eu em ti, e que também eles sejam um entre eles, para que o mundo creia que tu me enviaste. Meus amados irmãos, é lindo e ao mesmo tempo gera uma segurança profunda no nosso coração, saber que esse ministério de Jesus como grande e supremo intercessor não finalizou quando ele foi assunto ao céu. Não, lá em Hebreus capítulo 7, versículo 25, vai dizer: portanto, pode também salvar perfeitamente aos que a ele chegar a Deus, vivendo sempre para interceder por eles. Jesus continua intercedendo por mim e por você até hoje. Temos essa segurança eterna em Cristo Jesus. Por isso, a exemplo do nosso supremo e grande intercessor, devemos interceder uns pelos outros, não importando quem seja, pois Deus não faz acepção de pessoas. Assim, todos estarão protegidos pelo Senhor em suas necessidades e na segurança que Deus está no controle, também diante dessa dura batalha que enfrentamos. Percebam, meus irmãos, o quão importante é a oração na vida do povo de Deus. Aliás, o apóstolo Paulo entendia essa importância. O grande apóstolo Paulo vai, inclusive, pedir para que a igreja ore também por ele. E aqui, ele não explicita as suas grandes dificuldades particulares, o que ele poderia fazer com toda a tranquilidade, mas com toda a nobilitude que lhe era inerente, ele pede para que orem, para que quando ele abrisse a sua boca, as suas palavras pudessem fazer conhecidos o ministério do Evangelho. O desejo do coração do apóstolo Paulo era continuar pregando o Evangelho de maneira corajosa, ainda que ele mesmo fisicamente estivesse preso. Sim, ele estava preso, mas o Evangelho jamais. E nesta batalha, o apóstolo Paulo queria lograr êxito. Por isso ele pede a oração da igreja. Amados, cultivemos a oração em nossas vidas e ela será uma arma poderosa nessa batalha espiritual que enfrentamos. Amanhã nós faremos a conclusão geral dessa série e eu quero convidar você a vir conosco. Vamos fazer um arremate de todos os itens e ao mesmo tempo aplicar para a nossa vida espiritual. Vamos juntos nos revestir da armadura espiritual de Deus. Deus abençoe você, Deus abençoe a sua casa, Deus abençoe a sua família e até amanhã, neste mesmo lugar e neste mesmo horário. Deus te abençoe.